Nossa. Aqui, ó. Pepe foi, veio hoje no lugar do Cauê, substituição, né? Substituição, né? Os 30. O Cauê é um, pega sol, assim, final de semana, ele quer ir pra praia, né? Sabe como é. E hoje vamos de Gol Sul, hein, rapaziada? Aquele dia a gente não conseguiu entrar aqui, mas hoje a gente vai poder entrar. Hoje a gente vai poder entrar porque o nosso ingresso vai de Gol Sul. E aí, como é que tá esse sol aí, tá atrapalhando pro jogo? Aquele jeito. Vocês encontram lá, porra, velho. Foda demais, né? E o palpite pra hoje? 3x0, Verdão. 3x0, pode anotar aí. 3x0? 3x0. É 3x0. Anotado, então. Olha aí, rapaziada. Esse é o papo, hein? Esse é o papo, hein, meu amigo? Aí, terceiro avião, hein, meu? Aí, ele, ó. Valeu, fera! Estamos aqui na Rua Caraíbas, Donato conhecendo a Rua Caraíbas. Estamos aqui tomando uma brejinha. Vou mostrar para vocês aqui um pouco como é que é aqui, ó, a barreira para variar um pouquinho. Aí você descendo, vai dar lá na frente. Vai dar lá na frente. Aí, rapaziada, aqui hoje time reserva, né, Donati? O que achou do time reserva? Quer dizer, o time mescladinho, não, time é mescladinho. Mesclado, eu acho legal pra dar, né, mais rodagem pra todo mundo. E, cara, dois gols do Navagol hoje. Dois gols do Navagol. Então já dá o palpite, 2x0? 3x0. 2x0 do Navagol e 1 vai ser do Scarpa. Eu falo, hoje é 4x0 o Palmeiras. Caralho. E você, Pepe? Eu também, mano. Eu vou de 4x0. E hoje eu quero ver o Giovani, cara. Feliz pela volta dele ao time. Eu acho que ele tem que entrar. É um moleque que tem potencial. E Paulista serve pra isso, mano. Pra gente testar essa molecada aí. Porque tem, mano, a molecada tem potencial, mas tem que jogar, não tem jeito. 4x0 hoje. É, mas eu não vou dar palpite porque, né, de quem vai fazer, porque é muito gol, né? Eles estão me procurando. Será que eles acham? Eles acharam.
Xeri é o Carvalho, porque é outro patamar. Oh, oh, olê, olê, olê. E é pra cá, vou mostrar o dedo. E aí, Donati, como é que tá assim o primeiro tempo aí? Até agora, 30 minutos? É, tá um time muito distante, né? A gente tá sendo meio centralizado, o Scarpa tá jogando aberto na esquerda, que eu não tô entendendo muito, porque tem o Verón e tem o Giovani, né? Às vezes o Verón ainda tá caindo mais pra dentro. Acho que falta um pouco mais de entrosamento desse time reserva, né? Valeu, obrigado. Amigo. Falou, um abraço. Alterações, Palmeiras se jogou no finalzinho do jogo. Agora é aproveitar a chance e matar o jogo de vez. Obrigado, valeu, bom jogo. Tamo junto. Rapaziada, encontrei o Richard aqui. E aí, Richard, qual que vai ser o placar aí de jogo? Já tá 1-0. Vai ser 2. Então vai fazer mais um, né? É. O Veiga vai entrar e vai fazer. Quem? O Veiga? Veiga. E você, como você chama? Michel. Michel? Miguel. Miguel? Qual que vai ser o placar? 2-0. 2-0 também? Valeu. Sim, pessoa, Scarpa, caralho! Ah, mais uma, mano! Olha o Giovani! Ah, desgraçado! Vai, vai, vai! Vai, vamos! Thank you.
aí, rapaziada, acabou o jogo e o time do Palmeiras aí treinando, né? Botaram os moleques aí que não atuaram 20 todo o jogo, né? O Danilo. É isso, é trabalho, viu, Pepe? Você Marcos que fala Rocha. Mal pra caralho do Abel. Eu te amo, Marcos Rocha. Você que fica falando mal do Abel, viu, Pepe? Tá maluco, Pepe. Os caras tão viciados em trabalho, mano. Bora, bora. Vou entrar também, rapaziada. Vou tentar invadir. Pô, mano. Eu não entendo você, mano. Você não tem fome. Será que tá chovendo, Nath? Caralho, você não tá vendo? Não, não sei, não saí ainda. Gostou do jogo, Donati? Ah, gostei, mano. Tá bom, né? Tá 2-0, né? Tá bom. Segundo tempo foi legal. Criou bastante, mas o Navarro ainda continua. O Navarro ainda continua sem marcar, mas, né, ó, Pepe? O Navarro, ele parece que realmente é parte de confiança. Acho que em breve ele vai te soltar, né? No momento que ele fizer o primeiro gol, já brincando. Parece que tudo que ele faz dá errado. Mas enfim, ele vai se soltar, mano. Ele tá tentando. Palmeiras tá bem.